drums near, buds are bursting, beautiful green. Espero que sim, mais um vídeo do que o que eu comi hoje, começando esse vídeo que vocês gostam. E como vocês sabem, eu acabei de voltar da Itália, eu e a Bru fizemos uma viagem de 12 dias pra lá, foi muito incrível, a gente comeu muita massa, muita pizza, muito gelato todos os dias, então eu tô passando bem longe dessas coisas, mas vou mostrar pra vocês o que eu tô comendo após a viagem. E eu vou ser bem sincera que eu tento comer o que eu sempre como normalmente. Eu tento, tipo, não ficar me pirando ou pensando no que eu comi, no que eu não deveria ter comido, porque afinal de contas eu tava na Itália e viagens precisam ser aproveitadas. E a vida é uma só, né? Como vocês viram, eu comecei o meu dia com um bowl de frutas. Eu coloquei uva e banana, que era o que eu tinha em casa, porque eu ainda não tinha ido na feira. E também usei o leite vegetal da Alpro, que é uma marca até que a primeira vez que eu experimentei foi na Europa, mas tá chegando aqui no Brasil, pelo menos na minha cidade tá chegando aos poucos, eu tô bem feliz. E não só os leites vegetais, como também outros produtos da marca, então é bem bacana. Eles utilizam a soja não transgênica, então show de bola. Mas eu achei esse sabor de vanila um pouco doce, então eu acho que eu continuo preferindo o de leite vegetal sempre quando eu compro no mercado e não faço em casa, o de arroz da Risovita e o de coco da Do Coco. Eu costumo comer esse bowl de aveia com sementes e frutas todas as manhãs. Eu acho que é uma forma gostosa e saudável de começar o dia. E eu sempre gosto de comer algo doce pela manhã, sabe? Então eu consigo unir o saudável e o docinho na mesma refeição. E eu coloquei semente de girassol. Eu sempre faço uma mistureba assim no meu vidrinho e uso aquela mistura sempre, que é semente de girassol, goldberry, chia, linhaça, uva passa, enfim, outros frutos secos também eu gosto, e aveia, claro, para trazer um pouquinho de proteína. E esse foi o meu café da manhã. I'm not gonna be there for you, 'cause you were never there for me. Don't go ask me what you did wrong. Ignorance will never say no, wasn't it for me? Why don't you just let it be? Eu fiz a coisa mais fácil, que eu acho que, sério, é um dos jeitos mais fáceis de comer saudável e gostoso, além do meu bowl pela manhã. No almoço, é fazer legumes de forno. Você pega todos os seus legumes, até aquela cenoura que já tá meio mole, a abobrinha que já tá meio passando, aquilo tudo que você tem na geladeira, e pica bonitinho, coloca alguns temperos. Eu sempre uso azeite, sal, páprica, orégano, açafrão, enfim, eu gosto bastante de temperar pra sentir bastante o gosto de tempero nas coisas. E aí eu levo no forno pré-aquecido a 180 graus, mais ou menos, por uns 40 minutos, e cara, fica maravilhoso. E aí você usa esses legumes com a base do seu almoço e mistura com o que mais tiver, sabe? Pode ser com um grão de bico, com uma lentilha. No caso, hoje a gente comeu com feijão, que minha mãe tinha trazido pra cá.
e com um pedaço de escondidinho que eu tinha feito ontem e sobrou. Nada mais é do que aipim ou mandioca cozida. E dentro eu coloquei um recheio de chili de soja, que eu já ensinei vocês a fazer. Clica aqui no card pra ver. É um chili bem gostoso, de proteína de soja com feijão. E sério, é muito bom. E aí a gente comeu isso nesse almoço com um pouquinho de salada, enfim. Coisas que eu realmente gosto, feijão e legumes eu poderia comer todos os dias. Tarde eu não tava com muita fome, então eu só peguei o resto das uvas que já estavam quase passando e lavei bem, coloquei num bowl e comi também dois damascos, duas frutas secas de damasco, e esse foi meu lanchinho da tarde. Eu já lanchei bem tarde porque o almoço, como tinha aipim, feijão e bastante legumes, eu fiquei satisfeita por bastante tempo. Ah, uma coisa importante de dizer é que eu sempre tento tomar pelo menos 1,5 litro, 2 litros de água por dia. Eu realmente me forço a me lembrar a tomar água, e no inverno eu sei que é difícil tomar água gelada, às vezes até a água natural parece meio gelada saindo da torneira, então eu faço bastante chá, e o chá me ajuda, principalmente agora nesse pós-comilança da viagem. Eu faço uns chás verdes, chá de hibisco durante o dia, e me ajuda a fazer bastante xixi, e ainda assim é algo quentinho pra tomar e se esquentar durante o inverno. À noite eu tava morrendo de fome, e aí eu nem consegui filmar direito pra vocês, sou sincera em dizer, mas eu peguei o que tinha sobrado na minha geladeira, que era o aipim que tava cozido, então tinha uns 3 pedacinhos de aipim, mais todo o chili que eu tinha feito durante o final de semana, e eu não queria que ele estragasse, então eu comi. O chili nada mais é do que a soja, a proteína de soja temperada com pimentão, cebola, alho, e aí eu coloco feijão também, tipo, eu passo o feijão no mixer, ele fica uma pastinha, e eu misturo os dois e fica muito delicioso. É como se fosse um chili mexicano de carne moída, só que com proteína de soja. E aí por cima eu coloquei um Nutritional Yeast, que tem bastante vitaminas e proteínas e vitaminas B12 e tudo mais, pra gente que tem essa alimentação mais restrita, é legal, e também traz um gostinho de queijo nas coisas. Eu já falei sobre ele em algum outro vídeo, e eu comprei nos Estados Unidos, mas tem algumas lojas aqui no Brasil que vendem também, é um pouco mais caro, mas você só usa pra temperar algumas coisas que estão sem graça. Eu coloco Nutritional Yeast, que é a levedura nutricional, e fica com graça de novo. Então esse foi meu jantar num bowl, foi isso que eu comi. E como vocês viram, eu comi normal. Pra mim, todas essas porções são normais. Sempre que eu posto um vídeo de o que eu comi hoje, muita gente fala que, nossa, você come demais, ou nossa, você come muito pouco. E cara, cada um come o que acha que deve comer. Eu acho que mais do que fazer uma dieta ou ter uma alimentação saudável e super restrita, enfim, é você saber o que o seu corpo precisa. E isso eu aprendi com o passar do tempo, assim. Eu já tive alguns transtornos alimentares na minha adolescência, e eu sei que hoje eu tô bem melhor, ainda bem, quanto a isso. E o sol foi embora, porque tá frio aqui, tá frio aí também? E é basicamente, eu gosto de comer essas coisas porque eu realmente gosto, não porque eu tô pensando em, ai meu Deus, comi demais e agora eu preciso maneirar, sabe? Eu só tô vivendo e comendo, e eu sei que a vida é um equilíbrio, né? Então quando eu como um pouco demais, por exemplo, pizza e macarrão, eu vou ficar agora um tempinho sem comer, porque eu acho que eu já comi por uns 2 meses. Bom, esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que você tenha gostado. Comenta aqui embaixo como é que tá a temperatura aí na sua casa, como é que tá a temperatura aí na sua cidade, se tá frio, se não tá. E é difícil, né? É difícil, me dá vontade de comer sopa e coisinhas quentes e arroz e feijão todos os dias. Quanto mais quente, melhor, porque tá bem frio aqui. E também me conta o que você mais gostou de tudo isso que eu comi hoje durante o dia. Se você já tinha experimentado o smoothie bowl, que é esse leite vegetal com frutas, eu gosto bastante. E é isso aí, tá bom? Eu espero muito que você tenha gostado. Não esquece de deixar o seu like, comentar aqui embaixo, se inscrever no canal se você ainda não tem inscrito. E se você tiver ideias de vídeos sobre alimentação, comenta aqui também, que eu vou adorar levar em consideração as ideias de vocês e trazer um conteúdo bem bacana pro canal. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!
You got me down, mother.